E falando dessas oportunidades, como que você enxerga o Brasil e o mundo em termos de maintenance hoje? O quão inovadores estamos ou quão longe estamos de estar no estado da arte do maintenance? Quando percebemos o potencial de utilização das tecnologias da informação e comunicações, está acontecendo uma transição. Então, nós estávamos em sistemas que pouco tinham o que a gente fala de internet das coisas, ou seja, o que é a internet das coisas? São sistemas que antes não estavam conectados e nem tinham uma capacidade computacional local e agora tem. Um avião sempre foi sempre teve algum tipo de conexão. Recentemente, né, com a CARS e outros sistemas que você transmite para o solo informações importantes do sistema, os motores também já estão sensoriados e transmitindo informações, mas a capacidade de processamento local. Então, agora nós temos, pensando no gerenciamento de saúde, caixas a bordo que já começam a detectar anomalias e entregar para o piloto algumas informações e já transmitir para o solo alguns problemas de anomalias que estão acontecendo. Olha, previsões e prognósticos em voo. Então, é uma internet das coisas. O avião, ele voa, mas tem uma capacidade de processamento e se comunica. E isso está aumentando a quantidade de dados. De uma maneira tão abrupta que nós já chegamos à casa dos 10 a 21, chamados zettabytes. 10 a Bacana. 21. É muita É muita informação. informação, muito dado. Se eu for processar em tempo real, se eu tiver uma demanda de conectar com informações, outras, por exemplo, isso ocorreu em tal situação. Então, eu tenho um momento, uma altimetria, eu tenho Condição de contorno condição de mapeáveis, climática, o né? meu contexto, aí eu saio de um sistema estruturado, de um banco de dados estruturados, eu entro em um banco de dados não estruturados, informações não estruturadas que são importantes, eu tenho que saber qual é a veracidade dela ou não, aí eu entrei em Big Data. Quando eu entro nesse aspecto de Big Data, que não é só o volume, mas são todas essas características de veracidade, né, de importância, de tempo real, de quantidade de dados e outros itens que o Big Data aborda, hoje tem muitas empresas que não sabem fazer com esses dados coletados. Nos termos de desenvolvimento tecnológico, nós já temos muito mais do que nós precisamos nesse momento, só que as coisas evoluem, né? Então, naturalmente, hoje, os sistemas desenvolvidos com essa capacidade estão gerando dados que hoje eu ainda não entendi muito bem, por isso, nem todas as empresas adotaram esse aspecto. A empresas de manutenção, os MROs que a gente estava falando, né? Maintenance, Repair and Overhaul. Algumas delas estão bem adiantadas, estão trabalhando com a Lufthansa Technik, muito forte nessa área de data analytics, análise de dados. Porque você consegue dados históricos do teu sistema e analisando aqueles dados, você começa a ver o que que é mais comum de acontecer, em que momento, você começa a ter uma capacidade de antecipação muito grande. Então, quando o cliente já vai trazer o sistema e você está cuidando daquele sistema, daquele cliente, você já sabe praticamente, mesmo que ele não tenha dado aquele defeito, você pode até sugerir, olha, essa manutenção é mais adequada nesse momento, o custo vai ser menor se fizer agora. Você tem uma vantagem como empresa, porque aquele sistema permite, ele te dá essa informação e a empresa que está trabalhando com aquele serviço, ela sabe utilizar muito bem a ferramenta, o recurso, né, dos dados, da análise de dados. Mas a adoção, ela está sendo paulatina porque nem todos estão com sistemas tão modernos assim. Se a gente olhar para uma frota nacional, nós temos alguns aviões já com algumas capacidades. E nisso que nós já temos, nós já podemos fazer bastante coisa, né? Principalmente você analisar a utilização de spare parts, a utilização do que é efetivamente, né, reparável, dos nossos itens reparáveis. Mas tem algumas tecnologias que ainda assim não vingaram, como a gente estava falando a respeito de transporte, de asas rotativas, que são coisas que efetivamente não ganharam a população, ou seja, não ficou, não se tornou viável economicamente, não barateou tanto assim. Você tem coisas como o RFID, que permite na manufatura acelerar bastante o teu processo, sabe exatamente o que está, a configuração do teu sistema que você está entregando, o que saiu, o que entrou. Mas hoje na manutenção, você pensar isso num pool de peças é difícil de se pensar como é que se faria isso. Ninguém quer nem saber a origem, porque se você disser a origem, alguns países não podem adquirir aquela peça porque é importação e tem alguma legislação que impediria. Então você tem algumas áreas que por causa de legislação é melhor que não tenha. É a mesma coisa disso. Da parte de gerenciamento da saúde da estrutura.
Se você souber que tem uma rachadura, você tem que parar. Então, Melhor não se não saber, descobrir, não melhorar, expressar. exatamente, se não alterar essa minha legislação a respeito disso, agora que eu tenho compósitos, que eu posso imprimir sensores junto da asa, da manufatura aditiva, eu tenho uma capacidade de acompanhamento muito melhor. Mas hoje isso não é viável na aviação, porque se eu colocar, eu vou parar antes. Porque eu descobri que tinha uma rachadura ou alguma coisa na estrutura e eu sou obrigado a parar. E aquilo é normal. A resiliência, ela tem capacidade, está dentro das faixas de segurança, mas ainda não está homologado. Então, digamos que a tecnologia, ela está mais rápida do que as pessoas conseguem utilizar, seja em termos de legislação, vide os drones, né, que já existiam drones e se demorou mais de 5, 6 anos para se definir o que que se pode fazer ou não, né? Onde é que se pode voar. E você falou de estruturas, mas acho que a ruptura acontece também em equipamentos, né? A gente vê hoje o modelo de negócio dos fabricantes de equipamento, ele é muito voltado para reparo. Então, a gente tira uma caixa do avião que foi falhada, né? Uma falha franca, vai para reparo, tem um reparo em oficina, ele cobra por isso. Quando a gente passa a falar de manutenção preditiva, a gente vai tirar uma caixa do avião ou do veículo ou de qualquer sistema que a gente esteja conversando que não falhou. Ela vai voltar para o fornecedor, vai falar: poxa, essa caixa não está falhada. Eu vou retornar para você como no fault found. Essa questão é muito interessante, E é uma né? ruptura que a gente não entende ainda como que E vai ser mesmo abordada coordenado, a do ponto de vista de resistência negócio. do próprio operador, né? Pois Você é, está me porque sugerindo trocar, mas qual é a confiança que eu tenho de que realmente vai falhar ou não vai falhar? E o fornecedor do equipamento vai me cobrar uma Isso, taxa pois é, para ver que justamente, não está essa memória. falhada. O legal. Tem alguns problemas que são diferenciados, por exemplo, são cartões. Então, determinado item daquele cartão falhou. Ele troca aquele componente, volta para você, 5 horas depois, falha outro do mesmo cartão. Então, na verdade, poxa, mas eu acabei de devolver. Mas o cara não troca o cartão. Ele faz uma manutenção de acordo com o que você colocou no teu contrato. Então, o e-maintenance, ele tem essa capacidade também de você sugerir melhorias no produto. Então, hoje, você pode ter um produto que a confiabilidade do sistema é a mesma, mas você sugere que ele coloque em determinadas posições ou no próprio software capacidade de identificar e fazer uma diferenciação se a falha de hardware, se a falha de software, em que placa aconteceu e você faz o Não, hoje tem fault diversos detection, né? Ou fault o isolation, né? isolation. Hoje a gente tem diversos equipamentos até que tem uma NVM lá e ele mesmo, na hora que você devolve pro Já shopping de passa o serviço, ele, histórico, já o cara põe lá e fala, putz, a condição de contorno de operação foi toda essa. Já sei o que eu tenho que fazer. Então, tipo, não necessariamente o avião tem que estar equipado, mas isso desce pro nível de componente. Então, assim, componentes que fazem o seu próprio health monitoring ali O problema do manual. Fault Detection, o NFF, ele é muito mais complexo. Porque dependendo de como você colocou o sistema naquela caixinha, uma transiência de energia pode dar uma falha. Pode indicar uma falha que, não, que só aconteceu naquela circunstância. Aí você traz para o chão, não acontece. O cablagem, você traz, limpa o cabo para fazer o teste, não dá a E aí com o falha. health Porque o problema monitoring. era a cablagem. Qual era o Exatamente. momento que Ah, tá. aconteceu? Em que circunstância aconteceu? Então, quando você começa a ter essa capacidade de guardar essas informações, isso facilita a identificação. É a análise de engenharia acontecendo automatizada, certo? Aquela olhadinha na caixa, isso acontecendo automatizado. Tipo, se tem um histórico, tem esse número de Você falhas, sei começa a ter como. mais Você começa a capacidade de delegar mais ter para o sistema fazer o que a controle de informação. saúde, que é a Ou informação. seja, nós estamos falando de um contexto. A informação, ela vai me capacitar a melhorar o meu processo, o meu desenvolvimento e até sugerir melhorias no produto. É o que eu estava dizendo. O produto, ele tem aquela confiabilidade. Ele não vai deixar de ter aquela confiabilidade, mas eu consigo dizer aonde foi o problema. Eu começo a discriminar o que me significa um tempo menor do ciclo de manutenção daquele dispositivo, é melhoria da manutenção, gerência da manutenção. E maintenance tem essa vocação de você melhorar a parte gerencial da manutenção. Você facilitando, ou seja, reduzindo o tempo de downtime de um determinado item, o tempo que ele ficou fora, né, de operação, ou facilitando a detecção, você está reduzindo mão de obra, você está
reduzindo o tempo que aquele equipamento está fora. Isso é melhoria do teu processo de manutenção, mesmo mantendo a mesma confiabilidade. Eu não falei de confiabilidade, eu falei da disponibilidade e manutenibilidade aqui, né? Mas mesmo sem interferir na confiabilidade do sistema. Ok. E aí, caminhando mais para o final, como que o Aerolog Lab entra nesse contexto, levando o Brasil para essa nova frente do e-maintenance? Qual que é o como vocês enxergam o papel de vocês nesse momento tão disruptivo assim? Nós estamos identificando algumas evidências que a gente percebeu que a formação de profissionais, especificamente na área aeronáutica, não tinha essa, não vou dizer preocupação, todos eram preocupados. Só que as disciplinas de manutenção não enfocavam essa qualidade do que se tem hoje, né? Essa atualização desses assuntos, não só em termos de tecnologia, mas em termos de preocupação da suportabilidade. A manutenção era algo que se fazia depois. E nós estamos dizendo que nós podemos interferir em tempo de concepção, dado esses conhecimentos, dado a capacidade que eu gostaria que o meu sistema tivesse, porque a aquisição é 25, 30% do custo, né, total do ciclo de vida. A parte de utilização do sistema, ela ocupa, pode até chegar a 75%. E suporte, ou seja, a parte de operação em si pode chegar até 75% do valor. Então, qualquer melhoria na parte de operação, seja por manutenção, seja por eu poder ter pronta resposta na utilização do meu sistema, ele estar com prontidão operacional, isso vai me dar agregar um valor. Então, o e-maintenance no Aerolog Lab veio para prover essa visão do que hoje a tecnologia da informação e comunicações pode prover em termos de requisitos de sistema, de forma que você venha melhorar essa informação logística. Mas, mais uma vez, eu queria deixar isso, essa mensagem, né? A informação logística, ela não é só dentro do sistema ou do veículo. Ela faz parte de um ciclo maior. Então, não adianta eu saber exatamente o momento de parar, saber exatamente qual é a peça e onde aconteceu, se a minha cauda logística, se toda a minha cadeia logística, se quem vai tomar a decisão não tem capacidade de usufruir dessa informação. Então, faz necessário que eu esteja dentro de um conceito, de uma concepção, de um processo. Então, em mente, isso faz parte de um processo maior. E aí, essa parte que o Aerolog Lab está trazendo para o ITA, inicialmente, e em colaboração com outras universidades, a gente pode levar à frente, não só em termos da logística integrada, né, o suporte logístico integrado, mas também a visão de maintenance para os produtos a serem desenvolvidos. Ok. Bom, Coronel Henrique, gostaria de agradecê-lo em nome do Coronel Abraão também, que nos recebeu hoje mais cedo. E parabenizá-los pela iniciativa. Tenho certeza que o ITAS e as demais universidades que fizerem parceria com vocês vão se beneficiar desse novo conceito, dessa inovação que vocês trazem para o Brasil. E muitíssimo obrigado pela oportunidade dada ao Encouse, de falar um pouco da engenharia de sistemas junto ao e-maintenance. E esperamos ter mais oportunidades, certo? De falar um pouco mais sobre o assunto. Eu agradeço imensamente, mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade. Ok. Muito obrigado a todos que acompanharam mais um Systems Talk. Em breve teremos mais notícias para vocês. Muito obrigado.